pra ver esse barulho. Eu fiquei muito preocupado. Eu fiquei até sem dormir, porque eu pensei que fosse algo muito grave. Então assim, às vezes a gente só precisa fazer uma limpeza nas peças da moto. E foi o que aconteceu. O mecânico abriu lá a parte lá onde fica o tensor de seus componentes. Ele tirou o tensor de lá e colocou novamente, deu uma limpeza e colocou novamente. E graças a Deus só era uma pequena sujeira que estava no tensor. Com essa sujeira estava gerando esse ruído. Então, pessoal, bora ficar em alerta e fazer essa manutenção de limpeza na nossa moto, nessas peças. Porque se a gente não limpar, se não der o cuidado devido, fazer essa manutenção e tirar os sujos que a moto pega no dia a dia, ela pode ocasionar esse tipo de barulho. E a gente realmente fica nervoso, porque não entende de onde vem, não sabe de onde é, e tem que levar para um especialista. Então faça sempre a sua manutenção e limpeza nas peças da moto, é muito importante. E agora esse J tá berrando que nem uma cabra amarrada, ao contrário. Pessoal, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa seu like para fortalecer o canal, para levar esse conteúdo para mais pessoas que gostam de moto, pessoas que possam ter uma XJ6 como a minha e apresentou esse problema, esse barulho aí e não sabe como resolver. Já vai ter uma solução, beleza? Forte abraço, deixe seu like, curta o vídeo e compartilhe. Fechou? Tamo junto, é nóis. Olha só, rapaziada, barulho normal. Esse é o barulho normal da XJ6. Se inscreve no canal aí, pai.